Fala aí, pessoal. Então, tô trazendo aqui hoje a keycap. É uma keycapzinha muito bonitinha, quero mostrar pra vocês. Então vou dar uma abrida aqui, né? Pera aí. Aí. Aí, manos. Keycap do Kirby. Esse aqui vai ser um vídeo rapidinho, né, cara? Que hora é? Deixa eu ver aqui que hora é. Quase 8 horas da noite, cara. Um pouquinho mais eu vou jantar. Deixa eu dar uma abridinha aqui pra vocês. Aí, ó. Tá aí, manos. Keycapzinha monstra do Kirby. Eu queria que essa parte de baixo fosse branca, mas veio preta mesmo. Eu vou falar lá com o cara que faz essas keycap, cara. Eu acho muito bonitinho, cara. Uma keycap feita em resina, né? Alguma coisa assim, ou impressora 3D, não sei. Eu não faço ideia, na real. Mas tá lá tudo escrito, eu vou deixar todos os links aí. Vai ser bem completinho aí os links, tá? Eu comprei na Shopee, ele disse pra mim que também faz. Ele pode fazer personalizada, né, a keycap, então é só falar com ele no chat lá que ele prepara. É pra teclado mecânico, nesse jeitinho aqui, na cruzinha. Coube bem de boa ali, ficou até que firmezinho, não ficou lá grandes coisas, mas ficou muito bonito, cara. Então eu vou dar um takezinho aqui no teclado pra mostrar pra vocês como é que ficou, tá? Aí, manos, voltei aqui. Keycap em mãos. Bora remover isso aqui na raça mesmo. Isso aqui é muito dentro, cara, muito duro. Aí, pronto. Keycapzinha. Vou botar no ESC mesmo, cara, que eu acho que dá uma combinadinha. Ó, essa cruzinha aqui é bem diferenciada, cara, do que essa daqui. Essa aqui parece que é mais grossinha, mais gorda, tá ligado? Mas o Kirbyzinho é lindo, cara. É lindo demais, mano. É muito lindinho. Vou botar ele aqui então. Aí. Kirby, foda, mano. Muito bonitinho. Kirby muito legal, velho. Bom, é isso aí, manos. Eu só queria mostrar aí pra vocês a keycap que eu comprei do Kirby. Muito louco essa keycap, cara. Muito massa mesmo. Vou fazer aqui um takezinho no escuro também, tá? É isso aí. Vou apagar a luz aqui. Ai, o bicho tá em mim. Aí, manos, o Kirbyzão louco da massa. Cê é doido, vamos trocar aqui as cores do teclado pra ver como é que ele fica. Na verdade não passa muita luz no Kirby, né, na real. É mais pra quando a luz tá acesa, né, que fica bonitinho. E ele é bem elevado também, né, ele é mais gordo que a tecla, tipo, tem ele em cima, né, no caso. Caps Lock, tá ligado? Calma aí. Caps Lock é foda. Ó, rosinha, cara, ó, pra combinar com o mousepad. Muito louco. Aí, ó. Muito lindo, cara. Muito cabuloso. Mas é isso aí, manos. Tamo junto. É nóis. E é isso aí. Deixem like aí. Se inscreve no canal. Compartilhe com os amiguinhos. E é nóis. Logo mais eu trago umas gameplay também aí. Mais uns unbox, mais umas review. Que eu ainda preciso comprar os produtos, né? Pra poder fazer review em box. Na verdade unboxing, né? Porque eu vou comprar um negócio novo e fechado. Então... é isso aí, manos. Valeu. Tamo junto. É nóis.